vamos treinar. Pesos na guarda. Stand up. Pass up. Wake up. Cuidado. Cuidado que eu estou com pica. Saia da minha frente. Será que eu sou a única pessoa contente a ir para o ginásio? Será que eu sou a única pessoa que fica assim? Oh, vou treinar! Não, né? E também vocês também são assim, né? Chegámos. Tem um lugar logo para mim aqui, à minha espera. Isto é mesmo tudo para dar certo. Nelson, como é que é? Aquele momento quando tu mudas de treino, o que é isto? O que é isto aqui? Onde é que arranjaste isto? Para dar crocs. Dá cá isso. Para dar crocs. Pô, que saudades vossas. Pô, não tem, meu. A sério. Vou explicar. Aqui eu, quando dava patês, eu dava sempre aulas a eles. Treino de ombro, assim, né? Ombrinho, perna. Mas depois de trabalhar aqui, rasgar e agora perna. Sou... dois meses depois daqui eu vi vocês, né? Oh, que saudade! Bem-vindo! Oh, tem que ir mais vir a essa hora, digo-te já! Tens 20 para ao final da tarde, né? Eu venho às 10, quando está fechado. Eu tenho visto, eu vejo mesmo aquela hora de fecha. É bom viver em Portugal ou não? É sim, é muito tranquilo, um país tranquilo, as pessoas agradáveis, amiguinhos, depois amigos, boa família. Um beijinho para minha mãe, para minhas irmãs e também a sua seguidora no Instagram. É, então beijinhos! É o da Lilma. Beijinho para vocês todas. Não, isso é, agora, pessoal, agora já sabem, há um grande problema com o aviso para o Brasil, por isso agora está um pouquinho chato. O Brasil é chato para enviar. Mas, tipo, importante é que a gente um dia... Quando eu levo. Tu levas, tu pensas quando eu levo, né? Ah, quando eu levo, pretendo ir no final do ano. Mostra como é que está gostosa. E mostra o seu glúteo. Meu Deus. Mostra lá. Não. Mostra lá. Não gostosa como eu estou. Não, mas tu já tens filhos, né? Tenho três. Três filhos, olha, três filhos. Três filhos e está com esse corpo. O que é que vocês acham? Hã? Resultado da banda. É da banda, não é nada, deixa ser assim, não é nada. Tá uma da graça, mas não é, porque ela está a se trabalhar muito bem e está a fazer treinos dela. Pessoal, vamos treinar. Thank you.
Liboca, vamos embora, estamos atrasados. Vai. Ele é um famoso golfista, né? Huh? Do you speak Portuguese? No. No. I'm a YouTuber. Oh, okay. Yeah. Oh, nice. So, you'll be on a video. You're here every day. Ok, so see you. Bom, eu vou alongar em casa porque estamos cá sem tempo. Temos uma coisa para fazer. Não dá para ouvir nada, né? Ravi, anda! Vamos embora! Vamos embora! Alongamentos em casa. Que assim posso aproveitar. Temos carro onde? Está aqui. É que a gente temos uma coisa para fazer. Por isso, temos de despachar. Como podem ver, é por isso que eu deixei ir treinar a de dia. Isto é impossível poder treinar como deve ser. E é muito difícil fazer um bom treino porque estão sempre máquinas ocupadas. Tudo ocupado, não tem espaço. E como vocês acabaram de ver também, para gravar fica muito complicado para vocês poderem ver o meu treino e para gravar para vocês. Por isso é que eu mudei o meu horário e decidi treinar mesmo uma noite quando não há ninguém. Agora, vamos para a casinha, vamos fazer o quê? Trocar a roupa e hoje vamos jantar fora. Hoje vai ser um jantarinho fora, por isso vamos trocar rápido a roupinha e já vos mostrar o que vamos comer e onde vamos comer. Até já, gente! Ai, vamos para a neve. Vamos jantar na neve. Trancaste pelo carro, não é? Sim. Gente, eu cansei. Tivemos aqui um imprevisto. Uma situação bizarra. Em qual nós fizemos um carro do caraças, né? Eu estou soltíssima. Na escada rolante, né? Hã? Patrone. E eu andar. Está quase. Não. Obrigada. Bom, uma coisa muito interessante que aconteceu foi que o meu marido ficou numa escola completamente diferente da minha e nós ficámos separados por 4 linhas atrás de mim. Acho isso bem. Não, mas acho que não se pode tratar. É. Deixa eu estar isso. Deixa que eu fique sozinha. Deixa. Deixa eu descansar um pouco dele. Uma pessoa prevenida salva-se na vida.
vai bater na mulher. Chegamos. Tá quase. Será que alguém está à minha espera? Com aquele papelinho, dizer Olena, se tiver dúvidas, estou à tua espera. Desta vez ninguém está à nossa espera, por isso vamos ter que apanhar táxi. É para o hotel Cariz Ribeira. Pode ser? Obrigada. Pode ser todo, logo tenha rodas e motor. Fica longe daqui. 20 minutos, 25. Fica à beira do rio. Sim, sim. Fica à beira do rio, dá preciso. Mesmo um palhaço engraçado. Mas ali, e ela quer dar-me sinal de luz. Palhaço, que eu agora vou ter que trabalhar. Porque estamos a entrar nos 50. Mas é devagarinho, moço, ganha juízo. Elas não sabem. Sabem, sabem. Se não sabem, ficam a saber. Vão vir ali lá para uma pescada. Mas vai devagar, moço, que eles passam-te uma carta de boas festas com uma pinta. E aí ti que fujas, que eles vão já atrás de ti motorizado, não tens de dó. Oh, já foste? Aqui, já foste? Ei, já foste? Olha que riquinho. Ei, agora que o vi. Nunca tinha visto. Eu nunca tinha visto. Ele até está a ver o telemóvel que é para. Ei. Passa o carnaval mais lindo. Mais um! É só luz. Ai, é só tirar fotos. É, isto aqui é uma feira. Por acaso, uma colega avisou-me. Que às vezes esquece-me. E... Cara, você que leva a multa? Claro que leva a multa. Você que vai ter que pagar a multa? Paga a multa e fico um mês em casa sem trabalhar. Ah, sério? Mas fico, tenho este cartão profissional. Eu sou profissional. Quando lhes interessa. Quando não interessa, não sou profissional. Pô, mas se queres é que fique a sua responsabilidade, pois você é que vai ter que pagar do seu bolso a multa. É, isso é quanto é a multa? São 120 euros sem começo a envolver. Foi, já é uma semana de trabalho, quase. 120 euros. Depois vem uma carta, o mínimo um mês pena suspensa, são mais 1.200 euros sem ganhar nenhum, não é? Pois, isso assim. Se não trabalha. Não pode ser. Tem que ter juízo. É, tem que ter juízo e cabelo. Não, isso é isso? Olha eles aqui agora a mandá-los encostar, é? Aqui os meninos. Hoje até estão aqui a mandá-los encostar, está a ver? Mais para frente, não é? Já estão aqui, já estão a passar as multas. Ah, chegamos! Chegamos! Vamos embora, vamos fazer check-in. Gostei. Vamos dar um passeio? Quer dizer, vamos jantar ainda, né? Os meus hambúrgueres aqui na mão. Já viste isso? Já viste como é? É levar-os a fazer os hambúrgueres e comê-los noutra cidade. Vamos até ter aqui o cartãozinho. Vamos ver o quarto? Um cartãozinho. Tem banheira. Vou tomar banho na banheira. É lá! Muito lindo, sim senhora. Gostei muito. A vista. A vista é... Deixa eu ver a vista da via geral, peraí. Uau! Vista dá para abrir, acho eu. Eles trancaram, mas está muito bonito, já viste? É onde nós estamos. Bom, gostei. Porta. O que vamos fazer? Vou carregar um pouco a câmera, que estou a ficar mesmo sem bateria, e vamos dar um passeio. São 10 da noite. Olhem só.
10h15. Por isso ainda temos tempo, ainda é cedo. Não, agora a sério, o que é que estamos aqui a fazer? Estamos em negócios, por isso é uma viagem de negócio. E amanhã, quando tiver tudo já ajustado, quando tiver tudo já em cima da mesa, vocês vão ser primeiras pessoas a saber o que é que vai se passar, está bem? Por isso, agora vamos dar um passeio no Porto, que aqui em baixo fica logo o rio, ficámos num hotel, fica mesmo no centro e é muito lindo. Só digo uma coisa, estou maravilhada com isso. Ah, correndo atrás dos sonhos. Sempre corram atrás dos vossos sonhos, sempre. Primeira vez estou no Porto, estou tão feliz. Oh, está mexendo no lixo. Como é que foi levar comigo uma mala que começou a perder pele? Não era pele, aquilo era pele falsa, né? Yeah. Começou a perder aquilo tudo. Sujou o avião todo, sujou o táxi, sujou tudo onde é que eu estava com ela. Tive de jogar lá fora. E ela pergunta, parece que não tinhas outra mala em casa. Sim, tinha, mas não sabia que ela era assim. Olhem só, onde é que nós estamos? Olha o cubo. Hã? Já viste quantas cidades tem esse cubo? Oh, é tão lindo, o meu cajelo é ali. Minha mãe. Olha lá. Lá em cima. Yeah, olha aí. Isso é muito lindo. Vê que já tenho que tirar uma foto aqui para mim com esse. Eu sei que não dá para ver muito, mas acho que irá na mesma, está bem? Que essa... Quanto é que não deves pagar para ter um sinal daqueles? Qual sinal? Aqueles que estás a ver longe. Fogo, realmente? Já vi. E há. Olha aqui a nossa casa, ali o Belka, a nossa marca. Ferreira. Viste? Lubilcas, sabes o que isso é? São vinhas, olha aqui, isso é Porto, Lubilcas. Próximo mês quero vir cá conhecer isto tudo. Vou explicar isso aqui, Lubilcas, sabes o que isso é? As vinhas, Lubilcas, para conhecer. Ai, quero tanto. E eu? Sim, a mim. Também? Tomas, por favor, né? Queres beber um café ou assim, um chazinho? Yeah. Queres chá... beber um chazinho? Yeah, um chá eu bebo. Eu já sou branca, mas com esta não, luz eu sou transparente. Gente, essa luz deixa-me transparente. Olha isto. Onde é que nós estamos? No Porto! Porto de Portugal. Porto! Gente, isto é tão lindo. É lindo porque é diferente, nunca tinha visto. Move, mas aquela... Aí, olhem só, aquele castelo aí em cima. O castelo é muito lindo.
Bom, digo uma coisa, vi pouco, mas o que vi é bonito. São ruas. Isso é o nosso hotel. Olhem só. Fica mesmo por baixo. Ou por cima do rio. Ai. É, né? Acho que por hoje chega, que amanhã é um grande dia e temos de estar descansados. E eu preciso. Tens cartão de casa? Tens cartão de casa? Acho que vamos descansar, é melhor, não é? Vamos descansar que amanhã é um grande dia e por isso precisa estar fresca, fofa. E é isso. Vamos descansar. São quase 8 horas. Deixa eu ver. 7h49.